Assegura o prédio e recupere os dados que você encontrar. Tem um computador dos Patas Negras perto de você. Acha ele e coleta qualquer informação armazenada. Segue em direção ao estúdio de produção no topo do prédio. O foco da operação da Pata Negra provavelmente vai ser lá. Espera, gente. Tem outro computador. Confere se ele contém dados. Depois volta a vasculhar o prédio. Segura a onda deles. Era.
tubos. Perdemos um. Sistema avariado. As patas negras não estão de brincadeira. Confere aquele computador e coleta qualquer informação útil. Atividade da Pata Negra no terraço. A gente não pode deixar os soldados inimigos no prédio.
Ele tá dando a volta! Agente abatido. Terraço limpo. Não vejo mais inimigos. Viewpoint está sob controle outra vez. Excelente trabalho.